Is this recording? I guess so. Yep. Ok, estamos na quarta milha do... mais ou menos a metade do trilho. Estamos no último dia do tour ao Grand Canyon. Estamos numa camada sedimentar antiga, que eu não me lembro o nome. E agora vou mostrar o resto. Portanto, isto é o nosso trilho. Ups! E... são 9:30 da manhã, levantámos-nos às 5 da manhã, começámos o trilho às 8 da manhã e está um bocado de calor, não está assim tanto. Estamos todos ensopados de propósito nos riachos para nos mantermos frescos e estamos para aí 800 metros de altitude do nível do mar. Portanto, e vamos subir. Creio que até aos 1200, 1400 metros de altitude hoje. Não sei bem se começámos no zero, acho que não. Não me lembro quando é que começámos, porque não medi. E pronto, esta é a meio do trilho. Ainda nos falta isto tudo. Vamos até lá acima. Até já. Over and out. Bye bye.